Olá, gente, estou aqui nesta hora aqui na cidade de João Dourado. Hoje é o dia da feira aqui. Estou aqui mostrando aqui para vocês aqui a feira de João Dourado. Olha aí, ó. Aqui é uma feira livre aqui na cidade de João Dourado. Mostrando aí para vocês, você que está nos assistindo em qualquer parte do Brasil e do mundo. Contemple aí, olha. Aqui é a cidade de João Dourado. Hoje é a feira livre aqui. Então é isso aí, gente. Mostrando aqui a feira livre de João Dourado. Isso aí, gente. A feira livre aqui na cidade de João Dourado. Feira muito boa aqui. Aqui na região de Irecê, na cidade de João Dourado. Uma feira livre de grande importância aqui da nossa região de Irecê. É isso aí, gente, aqui na região de Irecê, aqui mostrando aqui essa feira livre, né? Nessa manhã aqui, hoje sábado. Feira livre aqui muito boa. De tudo que você procurar, você encontra aqui nesta feira. É isso aí, gente. Nesta manhã mostrando aqui a feira livre da cidade de João Dourado, na região de Irecê, no estado da Bahia. Aqui é a parte que vende as verduras, frutas. Então aí você que está nos assistindo, dê aquela força aí, deixe seu apoio aí, inscrevendo no nosso canal. Pois é com muito prazer que eu faço esse vídeo para mostrar aí para todos vocês, você que se encontra em qualquer parte do Brasil aí. Uma feira muito boa aqui, muito grande. Então é isso, você que está chegando aí, contemple aí essa feira livre aí, olha. Aqui na cidade de João Dourado é a terra da cebola. E nessa manhã aqui eu estou mostrando aqui a feira livre. Muito grande aqui a feira. Então é isso aí, gente. Contempla aí a cidade de João Dourado. Aqui fica localizada aqui na região de Irecê, no centro-oeste da Bahia. Você que está chegando nesse momento aí, contempla aí a cidade de João Dourado. Hoje a feira livre. Pessoal fazendo suas compras. Feira que tem de tudo. Então você que vem aqui à região, venha conhecer a feira de João Dourado. Aqui você encontra de tudo, de verdura, legumes, frutas, você encontra de tudo. Então você que está assistindo aí em qualquer parte do Brasil e do mundo, contemple a cidade de João Dourado, feira livre aqui hoje. Olha essas plantas aí, olha o pessoal vendendo. É isso aí, gente. Mostrando aqui a feira livre da cidade de João Dourado. Hoje o clima muito gostoso. Chovendo. Aqui nós estamos a quase 30 quilômetros da cidade de Irecê. É isso aí, você não está chegando aí, se inscreva em nosso canal aí, deixa aquele joinha para que fortalecer o canal e nós possamos fazer muitos vídeos aí para vocês, mostrando aqui a nossa região, a região de Irecê, região muito grande. Neste momento eu encontro aqui na cidade de João Dourado. A cidade de João Dourado é conhecida como a terra da cebola, pois o pessoal planta muito. Cidade muito desenvolvida aqui na região de Irecê. Então é isso aí, gente. Como é maravilhoso, olha. Pois aqui é a cidade de João Dourado, aí você está vendo a feira livre aqui hoje.
Você encontra verdura, frutas. Um abraço a todos vocês que estão nos assistindo aí em qualquer estado do nosso Brasil, em qualquer país do mundo aí. Temos muitos seguidores aí de outros países. Então aqui é a Feira Livre aqui no Sertão Baiano. Estamos aqui a 30 quilômetros da cidade de Irecê. Olha, gente, o pessoal vende farinha aqui, olha, eles pesam na hora. Farinha, milho, feijão, pesa na hora, na sua presença, para você ver. Chegou aqui na parte aqui das roupas, olha, bolsa, chapéu, tudo você encontra aí, ó. De tudo você encontra aqui nessa feira. Então, gente, um abraço a todos vocês que nos acompanhou até aqui. Deixo mesmo aqui meu abraço fraternal. Olha aquela pracinha lá à frente, aqui encostada essa feira. E aí, um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.